cozinhei pra você, você quer? Sai daqui. Sai daqui agora. Não quer falar comigo? Não, não quero falar. Por que tá tão brava comigo? Você tá brava comigo? Eu não quero. Eu achei que a gente tava não. bem. Não. Quer saber? Quando o meu ex chegar, eu faço questão de dar as boas-vindas pra ele, mostrar a casa pra ele e fazer você se sentir muito mal. Sinceramente, eu achei que isso, sei lá, achei que fosse fazer parte da política da casa, tipo, é o que a gente faz, todo podia mostrar a casa, mas você me ignorou completamente depois disso. Eu não te ignorei, não. Ignorou. Se tem um bife na minha frente, eu quero saber que eu não quero iogurte. Essa é realmente uma metáfora ótima pra essa situação de merda. Claro. Claro, você deu atenção pro iogurte, andou com ele mas por aí, não... fizeram uma viagem pelo mundo e o bife esfriou. Nossa, cara, não deu certo, não deu certo, não deu certo. O eu bife achei que esfriou. O bife ia ficar bem, eu posso aquecer ele rapidinho. Não, você devia o ter bife dito pro tá bife, bom. Eu já volto, eu só vou levar esse iogurte comigo pro banheiro. Eu não sabia que o bife ia dar tanta bola pro tempo, eu nem ele imaginei. Ele esfria e fica nojento. Você acha que vai me colocar no micro-ondas fazendo as pazes e vai ficar tudo bem? Eu não sabia que ia se chatear, eu achei que podia te requentar. Não.